E finalmente, o presidente Jair Bolsonaro se pronunciou aí sobre a demissão de Gustavo Bebiano. Vamos ver o que ele tem a dizer aí. Comunico que desde a semana passada, diferentes pontos de vista sobre questões relevantes trouxeram a necessidade de uma reavaliação. Avalio que pode ter havido incompreensões e questões mal entendidas de parte a parte, não sendo adequado pré-julgamentos de qualquer natureza. Tenho que reconhecer a dedicação e comprometimento do senhor Gustavo Bebiano à frente da coordenação da campanha eleitoral em 2018. Seu trabalho foi importante para o nosso êxito. Agradeço ao senhor Gustavo pelo esforço e empenho quando exerceu a direção nacional do PSL e continuo acreditando na sua seriedade e qualidade do seu trabalho. Reconheço também sua dedicação e esforço durante o período que esteve no governo. Como presidente da República, informo que, na data de hoje, tomei a decisão de exonerar o senhor ministro-chefe da Secretaria-Geral. Desejo ao senhor Gustavo Bebiano meus sinceros votos de sucesso em sua nova jornada. Então é isso, pessoal. Não dá mais para Bebiano. E Jair Bolsonaro falou o que tinha que falar. E você, o que achou dessa decisão aí de Jair Bolsonaro de acabar demitindo Gustavo Bebiano? Por favor, deixa aqui nos comentários, hein? E não deixe de se inscrever aqui no canal. Economia, política e muito mais é aqui. Inscreve aí. Aqui é a notícia dada na hora.